Olá você, ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em é o gladiador que vos fala! E hoje vocês me acompanham no modo online aqui no jogo For Honor e eu me auto-intitulei gladiador porque hoje eu vou jogar como gladiador. Vou escolher o gladiador. Eu não tenho nada ainda aqui alternativo para escolher porque é a segunda vez que eu vou jogar o modo online. Então não esperem nada de mim hoje, hein, vou aprender esse esquema de jogo aqui. Quando eu gravei a campanha principal do jogo, eu mostrei para vocês toda a história dos cavaleiros, dos vikings e dos samurais. Mostrei tudo para vocês. Naquela época que eu fiz a série, eu não consegui jogar online. Tentei algumas vezes, não consegui. Aí saiu uma atualização, já faz um tempinho, né, que saiu essa atualização. Nem posso chamar de atualização, porque foram 11 gigas, quase o jogo de novo. Eu até assustei quando fui entrar no jogo, tinha 11 gigas lá para baixar. Depois disso, testei, consegui entrar no modo online. Estamos aqui no modo domínio 4x4. 4 de um lado, 4 do outro lado. Esse modo de jogo funciona mais ou menos como domination no Call of Duty. Quem conhece Call of Duty sabe do que eu estou falando. Então aqui nós teremos três áreas para dominar: a área A, a área B e a área C. Eles poderiam ter colocado área alfa, beta, gama, alguma coisa assim, ou um, dois, 3 em algarismos romanos, né? para ficar um pouquinho mais de acordo, mas também não, são três culturas bem distintas. Então deixa A, B, C mesmo, que fica mais fácil. Então tem quatro heróis, vamos chamar assim: quatro heróis de um lado, quatro heróis do outro lado, e quem dominar por mais tempo, chegar a mil pontos. Esse tempo todo que tá demorando é normal, tá? Você entra aqui, encontrou o time, entrou, ele vai carregando aí, demora um certo tempo. A outra vez que eu fui entrar para jogar, aconteceu a mesma coisa. Então fica todo mundo aí, um olhando pra cara do outro com cara de besta, pensando eu vou te matar, o outro você não vai matar, você não é macho pra isso, quero ver você passar pra esse lado da linha, bota o pé pra cá se tu é homem, rapá. Ninguém bota o pé, fica todo mundo esperando aí, pronto, agora vai. Dele vindo lá, tentando me pegar. Ai, meu Deus do céu! Tenta me pegar, não, filho. Ah, <laughs> meu Deus, eu tenho que tomar cuidado porque tem dois aqui. Ah, não vai ter como. Dois contra um. Ah, eu achei que ia ter tipo uns duelos aqui, né? Ia ser um negócio mais honroso, um contra um e tal. Mas não. Olha como que é o esquema aqui. Deixa eu trazer esse cara para longe. Pra ver se eu consigo matar ele. Segura! Nossa, tirei vida pra caramba. Eita! Ai! Não consegui fazer a finalização, que droga! Beleza, mas matei um. Eu tenho que dominar essa área aqui pra minha equipe ganhar ponto. Nós já estamos ganhando ponto. Olha só no canto superior direito da tela. Dominei essa área! Que beleza! Eu sou muito dominador! Bacana! Então nós temos que dominar. Nós estamos com duas áreas dominadas, não é isso? Isso, duas áreas dominadas. Então nós estamos ganhando ponto. Olha o meu amigo correndo atrás do cara. Eu vou ajudar ele. Eu acho que o esquema aqui é mais esse, né? Eu acho que não vai ter muito duelo. Olha o cara que nem me viu. Ai, errei o ataque, que droga! Ah! Ele me deu uma ombrada, tirou minha defesa, eu tava com pouca vida. Eu tenho que me acostumar, ver qual que é o esquema. Parece que você tem que entrar numa área sua dominada para você recuperar a sua vida. Parece que é isso, se eu não me engano, do que eu ouvi falar, porque eu ainda não testei quase nada nesse jogo. Mas é diferente do que você joga no modo campanha. Modo campanha, você vai jogando lá um, um, um contra um mais, né? Apesar de terem vários inimigos. Você luta contra vários pequenos. Quando tem um grande, um personagem maior que dá mais trabalho, é um negócio mais um contra um. Dá pra você defender, contra-atacar já faz um certo tempo também. Olha, fugiu! Esses caras são malandros. Eles vê que eles estão perdendo, ele sai correndo, ele foge. Eita, nós. Só tem gente do time adversário aqui. Olha como o bicho tá pegando. Então, como é que vai funcionar o esquema aqui? Tem a pontuação ali no canto superior direito. Olha lá. Quem chegar a mil primeiro, entre aspas, ganha. Né? Entre aspas, por quê? A gente vai ganhar o jogo tal. Só que aí os heróis. Imagina que a gente chega a mil pontos. Caso a gente ganhe. Ai meu Deus, esses caras estão dando muito trabalho, hein? Eu tentei dar volta no cara, não deu certo, meu. Putz, grilo, o cara me pegou. Então a gente chegando a mil pontos, eles não vão mais ter respawn, eles não vão renascer mais. E aí eles se lascaram. Vai sobrar os quatro heróis dele. Depois que a gente conseguir os mil pontos, a gente tem que matar os quatro heróis. Matando os quatro heróis, pronto, eles perdem o jogo. Aí acaba o jogo. O que que acontece? Que eu já ouvi falar também. Acontece que o pessoal costuma fugir, geralmente. Quando eles perdem, eles costumam fugir. Aí eles fogem e fica fazendo você perder tempo, porque eles vão perder de qualquer jeito, né? Só que você vai ter que esperar acabar o tempo. Lembrando que esse jogo está disponível na e aí nesse endereço www.evirtua.com.br Dá uma olhada lá, loja super confiável, eles entregam no Brasil inteiro. Tem o jogo lá e tem os consoles de nova geração para você que quer comprar seu videogame pela internet numa loja confiável. Eu acho que o esquema aqui é você fazer pelo menos duplinha, né? Deixa eu só dominar essa área legal. O esquema é isso, eu tô querendo ir muito sozinho, só que não é Senhor dos Anéis, né? Nem Senhor dos Anéis que elas vão sozinho, mas aqui o esquema é você achar um amiguinho, achar um parceiro e ir em dupla, e ir atacando em dupla e tentar dar a sorte de achar alguém sozinho também. Olha aí, fica bem mais fácil, né? Assim fica bem mais fácil. É, mas dificilmente a gente vai perder. Já passamos dos 800 pontos. Eles não chegaram nem 250 ainda. E estamos correndo. Olha lá. Eu e meu amiguinho. E tem outro. Três contra um. Olha a covardia. Toma essa na cabeça. O cara correu. Todo mundo foge aqui. Só tem covarde. O pessoal corre. Conquistada. Mais 100 pontos. Passamos dos 900. Já era. Agora esses caras não ganham nem a pau. Eles teriam que dominar as três áreas e ficar o tempo todo com as três áreas. Dominada, já aproveita aí pra deixar seu like no vídeo. Clica no gostei, clica no joinha. Não se esqueça, inscreva-se no canal Consoles e Jogos Brasil no YouTube ou CJBR. Lembrando que eu sou o Léo ou Angel ou Leonardo, me chame como você quiser. Passamos dos mil pontos, já era, ó. A equipe inimiga está abalada. Chegamos a mil pontos, a equipe inimiga está abalada. Agora a gente precisa matar os caras que faltam. Tô fazendo uma graça aqui, né? Com esses caras pequenininhos, ó lá, vão ganhando um ponto, um ponto cada um que mata. Você ganha um pontinho. Do time adversário, um já morreu, né? Eles não ganham mais ponto agora. A gente tá ganhando ponto, eles não estão ganhando mais po ponto não. Ai, caraca, é muito fácil matar esses carinhas. É legal que dá pra ficar aqui ganhando ponto, porque eles vão fugir mesmo, que eu tô ligado. Eu tô ligado que esses caras vão fugir, olha só. Tem três vivos, um já morreu, tem três vivos. Onde que vão estar esses caras agora? Deixa eu ver, outro já morreu. Algum amigo meu pegou ali mais um. Vamos ver... Agora vai ficar difícil para eles, hein? Estamos em quatro, eles só tem dois. Os que morreram não renascem mais. Olha um ali, ó. Olha, já era, já era não. Morreu? Agora vai morrer. Ou eu vou morrer? Ai, meu Deus do céu. Pera aí, não me mata não. Caraca, o cara é muito poderoso. O cara deve ser level 1 um milhão e eu sou level nada. Eu não tenho nada aqui. Caraca, o cara me matou, mas minha morte foi vingada. A minha morte foi vingada. Mate um para vencer. Tá faltando um. Como nós chegamos aos mil pontos, passamos dos mil pontos, né? Ah, a gente usa esses pontos para respal. Acho que é isso que acontece. Acho que eles até podem. Será que eles podem renascer? Só que eles gastam os pontos deles, porque eles estavam com duzentos e pouco? Eu acho que eles podem renascer. Ah, quando chega a mil ponto travou, né? E aí você renasce gastando ponto. Aparentemente é isso. Eu tô me tocando agora. Bom, preciso aprender. A jogar direito esse, esse modo de jogo parece interessante, tem vários modos de jogo, mas tem alguns modos que tem pouca gente jogando, você não consegue entrar. Esse modo aqui, quando você escolhe o um modo de jogo, aparece. Como que tá a atividade? Tá alta ou tá baixa? Tem pouca gente jogando ou tem muita gente jogando? A maioria dos modos tem pouca gente jogando. Esse modo 4x4 aqui tinha bastante gente jogando, por isso que eu entrei e consegui conectar rapidamente. Falta um cara só do lado deles, falta um único cara. O cara ou tá fugindo ou ele tá escondido. O problema é o seguinte: a gente corre aqui praticamente na mesma velocidade. Então, se o cara ficar correndo, é difícil acertar ele. A gente teria que fazer uma emboscada, né? E um, e um por um lado, outro pelo outro lado, mas já era. Eles um... Não... Falta um pouco mais de 1 minuto e 30. E eles não vão ganhar de maneira nenhuma. Prontinho, eu passei aqui pela minha área dominada, recuperei minha vida, vocês viram, né? Então, fica bem mais fácil pra gente. A gente continua ganhando pontos também, então não tem como eles ganharem de maneira nenhuma. Porque a gente morre, renasce, a gente continua. Estamos ganhando ponto aqui, eles não estão mais, estão lá travado no 166. Soldados continuam aparecendo, meus soldados. E o cara sumiu mesmo, hein? O cara desapareceu. Onde será que esse cara foi? O cara deve estar tá escondido, ele deve conhecer o um mapa. Ele deve conhecer bem o mapa. Ele deve estar tá escondido em algum lugar aí. Catapulta ali, um monte de coisa. Eu vou ganhar uns pontinhos, já que eu não tenho nada para fazer, esse cara não quer aparecer, não quer brigar. Não sei o que, que ele quer, né? Ele podia pelo menos tentar correr, mas tentar encontrar os nossos soldados um a um. para tentar ir numa batalha um a um, né? Sei lá, tentar alguma coisa, porque ele só tá, no caso aí, adiando o inevitável, porque ele vai morrer. E você já compartilhou o vídeo aqui do canal? Compartilha, não esqueça, tem o botão compartilhar aí embaixo, ou você pode copiar o link. Cola no seu Twitter, no seu Facebook, para você apresentar o trabalho do canal para os seus amigos. Tenho certeza que seus amigos vão gostar. Bom, recuperei mais um pouquinho de vida. Menos de 20 segundos. O cara não quer aparecer. Deixa eu tentar ter uma vista melhor daqui de cima. Vê se eu acho miserável. Caramba, se escondeu mesmo, cara, hein? Não quer aparecer, não. O cara não quer morrer. Ele vai perder o jogo, mas não vai morrer. Mas perde o jogo, né? É, já era. O cara não apareceu, acabou o tempo Vitória. Ganhamos, legal, legal, vencemos. Ó, Olha onde o cara tá. Agora ele apareceu. Eita nós agora invadimos aqui com Ariete, bacana. Fiquei em terceiro lugar para a segunda vez que eu tô jogando aqui. Tá bom demais. E basicamente era isso que eu queria mostrar para vocês, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse modo online. Eu vou dar uma treinada melhor, é que pediram tanto para eu trazer o modo online que eu quis gravar aqui rapidamente só para trazer para vocês, mas eu vou treinar um pouquinho mais para pegar os jeitos e passar melhor para vocês. Então é isso aí, vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais, fui!